eu estou cheia de vontade de voltar e ela está com vontade igual à minha. Ah, não quer voltar? Não. Querer quer. Querer quer. Aqui, ela tem um contrato de mais um ano. Exato, se afastem um bocadinho mais. Olha, que eu faço sempre esta pergunta, até aos 85 anos vou fazer esta pergunta. André, que câmara é que eu olho? Aquela. Podemos pedir o favor de não passarem nesta zona, por favor? É que vamos começar a gravar. Não faz mal, não faz Obrigada. Mal. Ainda não começámos, ainda não começámos. Oh, Cato, tens de estar aí atento. Mas está, já está na hora, está. Repara como as senhoras passaram por entre a mesa. É para ali mais barrado. Bem, vamos improvisar um bocadinho, não é? Mas é muito engraçado hoje com o Marco, depois era o câmara a dar-me aulas, tipo, não, agora faz assim, agora faz assim. Porque foi tipo ator, estás a ver? Precisa que não saia desse sítio. Deste plano, está bem. Nesse sítio é. Muito boa tarde e sejam muito bem-vindos a mais este webinar aqui na Viplant. Estou aqui com a Rita Bacelar Azevedo. Rita, boa tarde. Olá, boa tarde. Eu é que devia estar a dizer, a Rita é que devia estar a dizer para ser bem-vinda aqui. É verdade, bem-vinda. E a todos lá em casa, obviamente. Exatamente, sejam muito bem-vindos aqui. E mais uma vez vamos falar aqui de Natal. De Natal. É? Hoje vamos dar aqui sugestões de presentes de Natal e também falar um bocadinho desses presentes de Natal, que são presentes verdes, que são presentes relacionados com a jardinagem. Exatamente. Como é que podem ser úteis, como é que quando são plantas, como é que elas se cuidam, para que as pessoas não deem apenas mais um presente, mas deem um presente com algum significado, não é? Com alguma utilidade. E temos aqui para todos. Para todas as idades, para todos os gostos, para todos os tipos de orçamento. Para todas as ocasiões. Às vezes temos aquelas trocas do amigo secreto. Exatamente. Que não sabemos bem o que é que devemos dar, se é para um homem, só se é para uma mulher. Isto aqui dá para as plantas dá para todos os géneros, para todos os gostos, para todos. E ao contrário do que dizem, não tem nada a ver com a mão verde, tem sim a ver com o gosto e pela facilidade com que as pessoas têm e gosto em lidar com as plantas, não é? Exatamente. E então hoje recolhemos aqui algumas sugestões, algumas ideias, não só de plantas para interior, mas de conjuntos, de kits, não é? Que a pessoa, se a pessoa quiser compor, isto também, são apenas sugestões. Exatamente. Depois, se vierem aqui à Viplant, quer aqui, quer na loja online, podem descobrir muitas outras sugestões, muitos outros kits que podem compor ao vosso gosto para darem à pessoa certa o kit para começar a jardinar. O que nós queremos é que todas as pessoas passem a colocar as mãos na terra. Na terra, não é? Exatamente. Que façam. Ganhem um bichinho, não é? E que deem presentes originais e coisas que estejam relacionadas com a natureza. Exatamente. Vamos começar aqui por. Temos aqui várias sugestões, vamos começar por qual, Rita? Vamos às crianças, porque o Natal é das crianças, não é? E elas recebem sempre tanta coisa. É verdade. Não é? Normalmente tantos brinquedos. Vamos lhes dar aqui uma coisa que pode ser um brinquedo, mas que acaba por ser um brinquedo muito útil. E eu acho que é exatamente isso. Eu acho que o Natal acaba por não ser só oferecer o óbvio, mas oferecer coisas que se possa utilizar diversas vezes, de várias formas. As plantas dá para criar um programa com as crianças, por exemplo. Exatamente. Que giro que é fazer uma floreira. Ensiná-los a semear, a plantar, a regar, a cuidar do ser vivo.
e ter essa responsabilidade. E, portanto, trouxemos aqui, por exemplo, um dos kits que que são dos nossos favoritos, que já vêm estes três, que vem a pazinha, o ancinho. Podemos usar juntamente com o avental, podemos juntar uma planta, por exemplo, as aromáticas. Que é, ou até um kit de sementes. Um kit de sementes. Um substrato, quase como se fosse a receita do bolo. Exatamente. Vai lá os ingredientes todos para eles começarem a semear. Nem mais. E depois com este kit, que é... Eu acho que isto, o facto de ser um kit apelativo, vai fazer com que eles tenham vontade de utilizar. Exatamente. É? Para que é que isto serve? Até um presente giro, porque muitas pessoas compram os calendários do Advento, compram aqueles calendários já feitos. Outras compram os calendários com as gavetinhas e põem atividades. Exatamente. Isto é uma atividade super gira para fazer com as crianças, que é... Hoje vamos jardinar. Exatamente. Outra coisa gira, por exemplo, adicionar bulbos. Que é uma exatamente, coisa gira para fazer no inverno, não é? É verdade. Adicionar aqui, porque plantar bulbos é uma coisa muito simples. É. E como basta um kit de ferramentas, um vaso, um sem recipiente dúvida. Qualquer, um substrato, com pôr os miúdos a exatamente. Plantar bulbos. Eu adoro esse kit. E quem diz este kit, que é mais simples, depois tem o kit com a malinha, que já vem o kit 2.0 para crianças, não é? Qualquer menina. Qualquer, que vem com o borrifador, que vem com as pazinhas de diferentes dimensões. Depois arruma-se todo aqui dentro e fica com o kit completo. E fica com o kit completo, eu acho que. E há de todas as cores, não é? Para as meninas que gostam de cor de rosa, para os verdes, para os azuis, para todos os gostos. Portanto, temos aqui dois kits de jardinagem. Isto sim, até dá para adultos. Na verdade, é isso. Dá para miúdos e graúdos. Não é mais mesmo para criança, eu acho que este aqui é um kit que qualquer pessoa gosta de ter. Exatamente, exatamente. Não só as crianças, eu própria já estou a ficar um bocado invejosa deste kit. Deste kit. E nós temos também a versão, para quem ficou com inveja, temos também a versão para adulto, vamos aqui chegar. Este kit é muito giro e lá está. Este pode ser encontrado na nossa loja online, que é o kit mais com o cabo em madeira, com as luvas... que já vem já aqui com um design mais estilizado. Eu tenho esta pá e também tenho esta tesoura desta gama. A tesoura é ótima, sim. Esta gama é muito boa e é bonita, lá está. E pode ser articulada, porque é um bom presente articular com um kit de aromáticas. Por exemplo, nós às vezes não sabemos o que oferecer aos nossos pais e aos nossos avós. E... Porque os homens, vejamos, é um bocadinho complicado dar. Sim, quando já têm tudo. Eu acho que isto são aquele tipo de presentes bons para quem já tem tudo, não é? E é uma coisa útil. Eu, por exemplo, não trouxemos aqui uma boa tesoura de poda. Uma boa tesoura de poda é um excelente presente. Exatamente. E as desta gama, eu tenho uma, é ótima, porque tem aquelas de bicos mais finos, que às vezes são difíceis de encontrar. Sim. Também para quem já gosta de jardinar, oferecerem-lhe uma boa tesoura de poda é um bom presente. O kit de aromáticas, nós aqui temos, pois é um bocadinho para todos os gostos, claro. Não é? Temos aquelas, o alecrim que é uma planta aromática mais para ter no exterior, e depois temos as hortelãs, as salsas, aquelas mais correntes, mas no nosso site até dá para selecionar as plantinhas que quer, se quer um cebolinho, se quer... uma hortelã chocolate, coisas diferentes que às vezes não estamos tão habituados a ver, no site consegue, e é um presente engraçado, é algo diferente, aquelas fora do comum, como a hortelã laranja. Coisas... Sim, são sabores maravilhosos. Depois, atenção, sabores diferentes. Se quiser, ao plantá-las, atenção que as hortelãs devem estar todas juntas, claro. Devem misturar com as exatamente. Outras, e que o alecrim gosta, precisa de um vaso grande, porque é uma planta, e de estar no exterior, enquanto que as outras conseguem... Estar no interior de alguma maneira. Embora, eu acho que as aromáticas gostam todas mais de estar... Mais no exterior, sim. Se estiverem no interior, precisam de ter bastante luz. Muito luz. Ou mesmo até um bocadinho de sol direto. Mas eu acho que é é de facto um presente muito engraçado. É um presente engraçado. Diferente. E se tiver uma floreira, vocês têm aqui uma variedade enorme de floreiras para aromáticas. Sim, por exemplo. E até um kit porque não fazer também, logo, não é? Por também exemplo, os kits, uma não. Atividade também muito gira para os mais criativos lá de casa e que gostam de plantas é para cada aromática dar um cartãozinho com uma receita. Também e agora que no Natal são tão usados os assados e os doces andamos todos à volta da mesa, não é? Dar um kit de aromáticas com sugestões de receitas também é giro, uma ideia gira. Até porque todas elas,
dão para várias coisas. Sim, sim, sim. E muitas delas até têm propriedades medicinais também, por exemplo, o que é que elas servem. Exatamente. Enfim, eu acho que o mundo das plantas é de facto... Pode ser só chás, pode ser só condimentares, pode ser só medicinais. Isto depois pode ser colocado num cesto, vocês têm aqui cestos. Os cestinhos, sim, como por exemplo estes, mas em taça. Maior, colocar as aromáticas todas num cesto. Exatamente. É um presente muito bonito e muito aromático e original. Nem mais. E é um presente que não é caro. Não, é. São kits bastante em conta. Nós estamos a falar, não chega a 2 euros cada planta, exatamente. Portanto, acabamos por dar um presente bastante rico, exatamente. Criativo, diferente e acessível. E com significado, ou seja, cada vez que a pessoa estiver a usar a aromática, vai se lembrar. E prolonga-se no tempo. É verdade, é um presente que se prolonga no tempo, que eu acho que também é importante. Depois temos aqui, para quem quer... Quem gosta das plantas, as plantas no interior de casa são cada vez mais uma moda e ainda bem. Eu acho que já, hoje em dia, já, as pessoas já nem imaginam muitas delas não terem plantas. A casa em, sem plantas. A casa sim, sem plantas. Sim. E nós, das plantas que aqui temos, quanto a mim, temos aquelas as mais fáceis até quase para começar. Diria que é? sim. É? Temos aqui algumas que se podem agrupar e oferecer, se nós quisermos, alguns kits, sim. Ou oferecer só uma. Acho que até podíamos começar pelo nosso kit de kit purificadoras. Porque... E o nosso um kit... Vamos falar um bocadinho estas delas. Estas três mágicas. Vou falar no feto azul, no Pleobodium, porque é um dos meus favoritos. Porque, na verdade, ele sobrevive quase sem atenção nenhuma. É verdade. Eu acho que quanto mais atenção lhe damos, pior é. Ele não gosta de água a mais, não. Ele não gosta de luz a mais. Precisamente porque ele retira do ambiente a umidade que precisa. Por exemplo, é uma ótima planta para ter numa casa de banho ou quem tem casas com bastante umidade. Uhum. É uma planta ótima porque retira do ambiente a umidade que precisa para sobreviver. Sem sol direto. O ideal para o feto azul, para o próprio interior, só isto aqui só uma, porque eu tenho muitas vezes esta pergunta. É verdade. Não sei, Rita, se também está. Muitas vezes. Casas de banho interior, só plantas artificiais. Não há plantas naturais que aguentem numa casa de banho interior. Não, é muito complicado. Lá está, há muito poucas plantas que resistem à ausência de luz, não é? Não são assim tantas. E quando existe, tem outro tipo de necessidades. O Pleobodium, por exemplo, é ótimo para as casas de banho, mas tem de estar próximo de uma janela. Eu costumo dizer que uma planta não resiste numa divisão onde eu tenho que acender a luz para ler. Verdade. É uma boa analogia. Eu acho que é uma divisão em que eu tenha que acender a luz para ler, não há planta nenhuma que consiga sobreviver. Portanto, se fizerem esta experiência, tiverem que acender a luz para ler, não há... Não funciona. Plantas que aguentem ali. Podemos, portanto, este aqui, falar no... Quem diz no Pleobodium, diz qualquer outro feto. Sim, exatamente. É? Sim. Uma enorme variedade de Nefrolepis, exatamente. E são todos muito bonitos e para quem gosta. E há muitas variedades e muito interessantes que conseguem se encontrar aqui na Viplant e em diferentes formatos. Lá está. Exatamente. A suspensão. Aqui temos um vasinho de pousar em cima de uma mesa, de uma bancada. Aqueles armários que temos na casa de banho. Nos armários, exatamente. Mas podemos também pensar em soluções para suspender. Ficam lindos aqueles cestos suspensos. Ficam lindíssimos. Isto, lá está, nós podemos oferecer em formatos mais pequeninos, não é? Ou maior, e nestes kits vêm em formatos pequeninos, mas a pessoa que os vai receber vai ter de os mudar eventualmente. Sim, daqui a uns tempos, atenção, agora no inverno não, porque agora no vai inverno, estar frio, não, agora já está bastante frio, deixá-los adaptarem-se. Exatamente. Mas depois, atenção, isto, eles não são anões. É que as pessoas às vezes acham que as plantas são anãs. Não, elas só são pequeninas. Vão crescer como as crianças crescem. E quando compramos, temos de ter em conta isso, não é? Exatamente. Daqui a uns tempos elas precisam de ser mudadas. Exatamente. Mudadas de sítio. Ainda dentro desse kit temos o chamado Lírio da Paz, não é? Exatamente. O Spatifilum, que na verdade esta é a sua versão mais pequenina. Mais pequeninas, a flor. É, exatamente. Conseguimos ver. Este é o antúrio branco, por acaso. Mas é na verdade a flor é mais pequenina, a própria folha também é de dimensões este inferiores. É pequenina. E também é uma purificadora de ar. Pois é. É extremamente resistente e é daquelas plantas que. Lá está, também não precisam assim. Eu, para mim, é das plantas mais fáceis de ter. É. Uma dúvida que as pessoas me põem muito em relação ao Spatifilum é que elas muitas vezes, elas não dão flor. Elas não dão flor quando não têm luz suficiente. Exato. Normalmente, quando elas não dão flor ou não têm adubação,
Ia referir isso, sim. Ou não têm luz suficiente. É normalmente uma das duas coisas, portanto, mas de resto são plantas que aguentam. Se a pessoa regar o que ela precisa, que é quando o substrato está a seco, regar, tiver em condições de luz, é talvez das plantas mais simples de cuidar. E a adubação é crucial neste tipo de plantas. Nós temos de nos lembrar que as plantas em vaso não têm forma de ir buscar nutrientes a mais lado nenhum. Exatamente. E se estiverem dentro de casa, nem a água da chuva conseguem recolher nutrientes. Portanto, temos sempre de dar uma ajudinha. Exatamente. Uns pozinhos mágicos. E esta planta cresce rapidamente. Cresce rapidamente. Logo. Divide-se muito facilmente. Precisa de se alimentar, E para florir precisa de energia, porque temos de dar mais nutrientes uma necessários para ela oferecer. Ah, e estas bem, aqui, eu acho que estas toda a gente as conhece. Sim, isto é talvez das plantas mais fáceis. Mais que nós fáceis. Temos. E que se vêem por todo o lado, precisamente por grandes. Isso. Não, porque são muito simples. Eu acho que se nos esquecermos dela, esta planta aguenta meses sem ser regada. Eu acho que. Mesmo. Só a conseguimos matar se lhe dermos excesso de água, diria eu. Sim, mas mesmo alagada. E há de muitas cores. Há muitas cores, muitas variedades diferentes. Nós costumamos... Esta é, se calhar, uma das mais favoritas do momento, que é mais acinzentada, é linda. Moonshine. É muito bonita. Tem folha mais larga, não é? Tem as margens mais escuras. E depois é assim mais acinzentada, mais glauca. Ao contrário, nós chamamos-lhe as espadas de São Jorge quando elas são todas verdes, não é? E as com as margens mais amareladas, as espadas de Santa Bárbara. Pois, estas assim mais. Estas também são muito. Elas são todas muito bonitas. Bonitas. E elas aguentam praticamente em todas as condições. Sim. Muita luz, pouca luz. Sim, sol, sim. Interior, exterior. Eu acho que elas realmente só não gostam de situações extremas, ou seja, calores atrozes e alagamento. Alagamento. É o principal causa de morte destas plantinhas. Sim. Crescem lentamente. Pelas minhas, elas vão crescendo, não crescem, não é um lírio da paz, não é? Sim, que tem que estar sempre dúvida. A dividir. Sim. Mas depois de estarem instaladas, podemos nos esquecer delas. Eu acho que passo meses. Se regar as minhas. E é talvez, para quem quer começar e não quer ter muito trabalho, é das plantas mais fáceis de ter em casa, não é? E é muito bonita. E dizem que dá sorte, na Coreia, que para celebrarem... Que olhado, não é? Não, e hoje, sim, acho que sim. E elas, na Coreia, quando querem celebrar um bom negócio, compram uma espada de São Jorge. Não sei se hoje é boa ideia falarmos na Coreia, não é? Ai, é verdade, olha que não foi nada boa ideia. Não foi, pois não. Saiu mal, mas eu nem me lembrei, mas é que é verdade, é mesmo na Coreia. Eles devem ter comprado, eles hoje compraram o estoque de... Esgotaram-se as espadas de São Jorge na Coreia hoje. Pronto. Nós é que devíamos ter levado umas quantas, não é? Exato. À nossa seleção. Nós é que devíamos ter levado. Agora, se calhar, os antúrios. Eu sou uma grande fã de antúrios. Eu antigamente achava que os antúrios eram difíceis de ter, mas não são. Não são plantas muito... Não tenho essa ideia, não, de facto. São fáceis, elas são, são muito resistentes. Não toleram sol direto. Não, queimam. Elas queimam com muita facilidade. Muito facilmente. Precisam também de fertilização. Uhum. Porque é o que nós estávamos a falar há pouco. Para a floração, para estimular para a floração. Para a floração, para estarem brilhantes com estas cores. E gostam de muita luz. Não é? Gostam de estar em zonas com muita luz. Até porque, caso contrário, elas até podem florir, mas depois não ganham cor. É isso. Ficam, depois nem crescem em condições. Elas não morrem. Eu costumo dizer, as pessoas muitas vezes perguntam, mas eu não tenho muita luz, tenho pouca luz, posso ter as plantas? Poder pode, mas elas nunca vão ficar nas mesmas condições. Sim, e é o que eu costumo dizer. E a partir de 2, 3 metros da janela, já não há luz suficiente para ter as plantas. Sim. As plantas têm que estar realmente... Para outro tipo de planta. E atenção que no inverno temos que as aproximar ainda mais, porque o sol está mais fraquinho. Depois no verão temos que as afastar. E os antúrios, enquanto que uma espada de São Jorge, ou a jiboia que ainda não falámos, mas temos aguenta muito mais estas variações. Um antúrio não, um antúrio é uma planta que gosta de facto de bastante luz.
não é? Gosta é mais sim. exigente em termos de luz. Sim, gosta dessa constância de ter sempre luz, não é? E, e também. E drenagem. Não, a drenagem, e esse aí com excesso de água. É muito, sim, acaba por sofrer muito mais, por exemplo, do que uma espada de São Jorge, não é? Sim, não tem nada a ver. Resiste não muito, nada resiste menos. Então, se calhar, vamos ao... Vamos aqui falar deste... À jiboia, ou a seguir. Eu acho que esta aqui, a seguir a esta, é talvez a planta mais fácil de ter em casa. É verdade, é verdade. Não é? Aliás, estes kits que se podem encontrar na nossa loja online ou que se podem comprar aqui na loja da Oeiras ou de Vila Moura, é um dos que acaba por sair mais, porque as pessoas já a reconhecem. Ela funciona quase como... Quase não, ela é uma planta que trepa, não é? Ela trepa, ela desce, ela sobe, vai para todo lado. Seja com um tutor, seja... Eu acho que a minha... Eu tenho aqui uns cestos que vocês... Aqueles triplos. Sim, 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 sim. Ela já... É maravilhosa. Ela cai, sim. Está sempre a cortá-la. Porque ela chega ao chão num instante. É extraordinário. Ela fica mais escura quando tem menos luz, mais variegata quando tem mais luz. Sim, mas aguenta. Aguenta. Aguenta zonas de pouca luz e zonas de muita luz. Portanto, é daquelas que eu aconselho quando as pessoas não têm assim tanta luz. Sim. E lá é uma das plantas também. Nós tentámos ir só para as plantas de interior, mas na verdade... Também aguenta muito bem exterior, como revestimento de canteiros, por exemplo. Desde que não sejam zonas muito frias do país, exatamente. Né? Sobretudo daqui de Lisboa para baixo. Exatamente. E mais litoral, aqui nesta... Exatamente. E resguardado. Se for um canteiro coberto, uma varanda, aguenta. Claro que temperaturas muito baixas, vai-se ressentir. Queima, não é? Queima, claro. Aguenta, claro. Aqui não há tanto. Mas aqui não, mas ela aguenta e fica muito bem. Eu sou uma fã incondicional. É outra sugestão muito boa, como o feto azul para suspensões. Para suspensões. Aliás, eu acho que essa é mesmo, tem que se usar mesmo em suspensão, senão temos de estar sempre a cortá-la. Também há a hipótese de fazer como a monstera com... Pôr-lhe um tutor e enrolá-la. É verdade. E até mas ela livre fica tão bonita. Fica naqueles tutores grossos. De fibra de coco. Fica muito bonita. Temos de falar aqui, este é talvez das minhas... Das suas favoritas, não é? É assim, há bocado estávamos a falar, quando estávamos a preparar isto, eu tenho um cacto destes na varanda e esqueço-me dele o ano inteiro. E depois, nesta altura, fico radiante quando me lembro que ele está desta cor, é cor de rosa. Porque são extraordinários. Sim. Eu acho que isto é... É um cacto que floresce no Natal. Não é? Sim, é o cacto do Natal. É o cacto do Natal. Eu acho que isto é um presente de Natal extraordinário. Muito giro, muito giro. Não é? E também é para muito quem original. Não cuida muito de planta. Isto não dá trabalho não nenhum. Não dá trabalho. Eu esqueço-me dele. Eu, sinceramente, eu rego de vez em quando. Ele não me dá... Quer dizer, fertilizo, claro, que eu fertilizo os cactos todos na primavera e no verão mensalmente, com um adubo especial para cactos, mas ele não dá trabalho nenhum. Não. Não, é muito simples. E agora está. Pega muito facilmente. É uma perninha. É uma perninha e está a andar. Passa-se para o vaso do lado. Este aqui também é lindo. Este de flor branca. De flor branca. Ah, o branco também temos um mais encarnado. Pois está, há um completamente encarnado. E um mais fúcsia. O meu. Eu acho que o meu é mais fúcsia. Mais fúcsia. É mais vivo, mas fica lindo. Portanto, eu acho que isto é um excelente. Um excelente presente, também me parece. Lá está, e todas estas plantas. Nós podemos brincar não só com a planta, mas também com o cachepô em que compramos. Estávamos aqui a ver as espadas de São Jorge, estão com... Uma coisa de Natal. Com vasinhos mais natalícios. Ou, por exemplo, temos os camassiparis ali, que é outra opção. Carrinhos, agora não chegamos lá. Não, mas acho que se vê... Consegue? são opções engraçadas. Às vezes quem quer dar um presente mais animado... diferente, é quase como o carro que vai buscar o pneu de Natal, não é? Máximo, vem com os camassiparis à pendura. Sim, às vezes quem quer dar só uma graça. Uma graça. Sim, é um presente giro, por exemplo, para um amigo secreto. Pois é giríssimo, é giríssimo. Para quem quer, há imensos fãs de cactos e suculentas. E por isso eu acho que os cactos e suculentas são sempre um presente. São sempre uma boa opção. Uma boa opção. Quer estes grandes. Estes aqui são da vossa. Estes aqui são da Viplante. Produção. Sim, são da nossa produção. São da Viplante e são lindos. Sim. Eu já estive a ver a vossa produção lá embaixo, extraordinária. É verdade. A Terezinha já visitou e de facto temos muita variedade e é não só para colecionadores. Uma qualidade extraordinária. Mas conseguimos encontrar uma grande variedade. E brincar com vasinhos pequeninos ou com vasinhos de 12 cm de diâmetro, conseguimos fazer um presente giro, uma combinação gira, não dar só um, dar dois ou três.
de diferentes. Exatamente, eu acho que é assim. E as pessoas hoje em dia, para quem quer começar a jardinar, os cactos e as suculentas são daquelas plantas que. Sim, sim, sim. Que são. São mais, acabam por ser mais resistentes, não é? Eu. As pessoas gostam muito de usar dentro de casa. Eu acho que os cactos e as suculentas gostam muito mais de estar na rua. Mas não quer dizer que elas dentro de casa não se deem bem, elas dão-se perfeitamente dentro de casa. Não ficam, acho que elas não ficam é tão bonitas, não ficam com aquelas cores tão exuberantes. Sim. E muitas vezes não têm as florações, porque para mim, não é? Claro. A diferença das florações, então as florações dos cactos. Nós temos ali depois agora aquele kit de cactos que já vamos mostrar. As florações dos cactos são muito mais bonitas no exterior. Eu acho que elas muitas vezes dentro de casa não acabam conseguem. Acabam por nem florir. Acabam por não florir. E as pessoas não usufruem assim tanto da beleza dos cactos e das suculentas se as tiverem dentro de casa. E acabam por ficar mais estioladas, ou seja, crescer mais em altura porque estão à procura de luz, ou as folhas acabar por ficarem mais fininhas. Exatamente. E também mais largas. Exatamente. Para captarem mais luminosidade. Não ficam tão bonitas. Mas lá está, se as colocarmos próximas de uma janela. Não, exatamente, se as formos rodando, se tivermos o cuidado de quando abrir a janela para eles apanharem mesmo ar, sol. Exatamente. E ar também, a ventilação também é muito importante, elas acabam por. Muitas vezes as pessoas dizem, mas eu não tenho espaço exterior e quero muito ter. Então claro, não há problema nenhum, claro. Temos é que ter algum cuidado. Só que as pessoas às tantas põem-nas misturadas em sítios. É. Sem, mesmo não têm as condições. Não têm as condições. E depois ficam tristes porque as plantas ficam meias xoxas. E se calhar é assim, não nos podemos esquecer que, embora sejam cactos e suculentas, nós temos de lhes dar alimento e são seres vivos, não é? Portanto, podemos esquecer delas que é bem. Não, de vez em não, quando convém. Não. Convém. Uma coleção de cactos. Sim. É sempre uma coisa. Pronto, aqui temos a diferença, não é? Isto aqui é uma suculenta, isto aqui são cactos. Estas já têm são picos. São coisas diferentes, não é? São, embora todos os cactos são suculentas, não é? Exatamente. Todas as suculentas exatamente. São cactos. E são completamente diferentes. Mesma forma, não é? Uma mesma coisa forma. Que nós já fizemos um vídeo, já as duas fizemos sobre um isso. Vídeo, sim, no rooftop. E tem a ver com a forma da planta, não é? Como elas se desenvolvem. Nem mais, este aqui nem tem mais. Os caules que engrossam. E mesmo as flores dos cactos são muito mais exuberantes. Muito mais, porque eles têm que, eu costumo dizer, são heliportes, têm que sinalizar, eles têm que sinalizar. E muitos abrem à noite os que são... As flores. Os que sim. são polinizados pelos insetos noturnos. Noturnos. Os cactos, eu acho que, e as suculentas têm uma coisa extraordinária, que é, têm uma variedade tão grande que a pessoa quase pode começar uma coleção. É verdade, não é? É verdade. Não, e lá está, e já há muitos colecionadores, portanto, nós acertarmos num cacto para um amigo já é uma boa opção, não é? Porque já sabemos, aquele meu amigo faz coleção de cactos. E dou-lhe um agora, depois temos é que perceber pois, qual é que... Convém tirar uma fotografia quando a percebemos. Para não esquecermos e depois, atenção, qual é que quem quer começar a colecionar cactos e gosta de cactos e suculentas, atenção que tem que levar o substrato adequado. Muitas vezes até as ferramentas, tem que se ter algum cuidado para trabalhar com isto, umas luvas. Porque, as luvas, sobretudo com os cactos, sim. Porque sim, os cactos não são suculentas, não são fofinhas, não é? Isto, trabalhar com isto... E muitas vezes pica e não se vê o pico, não é? Não, a pessoa fica mesmo com... Com a sensação de que está sempre ali alguma coisa... Temos ali outras plantas também natalícias, que também é são boas sugestões. Pusemos aqui os calanchóis. E aqui esta também é uma suculenta, não é? Acaba por ser uma planta gorda. Mas faz dois em um. É suculenta, está já florida. Tem cores de Natal. Exatamente. Vai aqui numa brincámos aqui natalícia. Com as canecas. Atenção, que este kit foi aqui uma ideia, não é? Exato. Tal como existem muitas outras. Mas é uma forma de nós darmos um dois em um. Exatamente. Para quem gosta não darmos de plantas, só uma caneca, não darmos só uma planta. Já agora damos duas um presente para aquela pessoa que nós não sabemos mesmo o que exatamente, dar. Exatamente. E pensamos, bem, que é certeza que gosta de plantas e uma caneca dá sempre jeito. Por isso, os ciclamens são talvez a minha floração favorita de inverno. De inverno. Portanto, eu acho que isto é, em vez de dar um ramo de flores, uma tia, uma avó, uma coisa... Dar plantas vivas. Dar planta viva, mas que é um ramo de flores para o inverno inteiro. É verdade. Não é? E dá para um arranjo, não dá só para pôr na varanda ou no canteiro. Não, também dá para não fazer um centro de mesa no Natal com ciclamens. Articulá-lo com hastes verdes. É linda. É lindíssima. Aguenta muito tempo.
Eu sou uma fã, eu sou suspeita, porque os ciclamens são flores que eu acho que são espetaculares. São espetaculares. E quando me dizem, no inverno não há cor, estamos nos a esquecer dos ciclamens. É verdade. Temos agora... E das poinsétias, não é? Não, essas aqui nem não, falámos. Não quer falámos dizer, essas nem vamos dar como sugestão de presente, porque eu acho que são tão óbvias, estrelas de Natal. Mas nunca é demais. Nunca é demais. Porque eu acho que não há ninguém que não goste de receber uma estrela de Natal. A estrela do Natal. E quem diz a estrela do Natal diz os azevinhos pequeninos. Bebê. Lá está, são sempre presentes giros, delicados. E que exatamente. Não dá só para a avó, dá para o avô, dá para o pai, dá para o colega, dá para toda a gente. E há ali um kit que eu, por acaso, não me importava que me dessem no Natal. Pronto. Já fez a sua lista do Pai Natal, vai pôr na lista. Mas acho que este vou pôr. Este kit é muito giro. Ah, bem, este kit é chique. Este é a jardinagem chique. Este pulverizador. É o pulverizador e o regador em sparkles. Não é? Não é lindo? Porque eu acho que também tem graça a ver assim umas... Um glamour à volta da jardinagem. Para quem, não é? Já tem, para quem gosta muito de jardinar e quem, sim, assim, para aquela pessoa, sim, é que gosta de jardinagem, mas também gosta assim de um bocadinho de glamour, isto é um belíssimo presente. Jardinar glamouroso. Não é? E este, na verdade, dá muito jeito. Estes bicos finos dão muito jeito para regar as plantas de interior, os vasos mais pequeninos. Porque não queremos que sejam molhadas as folhas, não é? Porque exatamente. É uma rega mais localizada. Não sei que isto dá um jeitão para quem tem plantas de interior. Aquelas, olha, para as suspensões. Para as suspensões que temos de subir e regar. E este pulverizador é giríssimo. As avencas também. Não, isto dá jeito para tudo. Olha, vejam lá, se alguém da minha família estiver a ver. Já está na lista do Pai Natal. Eu também gosto daquele mini kit. Nós pomos aqui o seu nome. Já está quase o tempo. Aliás, o tempo já passou, mas vamos só. Agora vamos já mostrar tudo o que temos aqui e depois... Exatamente. Temos ali ainda mais uns kits. Temos uns kits pequeninos, porque isto é, lá está, na lógica de quem compra o kit das aromáticas, fazer a brincadeira de identificar... Ah, sim. Se a pessoa quiser sementeiras, exatamente, identificar. Depois também a ideia é fazer o seu próprio kit, não é? Exatamente. Se eu quiser fazer o meu próprio kit, eu comprar uns... pacotes, posso fazer um kit? Tem muito simples. Muitas ideias. Um pacote de sementes, um saquinho de substrato. Exatamente. Se não quiser dar o saco grande de substrato, até arranjo um saco de pano, ponho lá substrato dentro. E por que não? Levo um vaso, como aquelas pessoas que fazem dentro de um frasco os ingredientes dos bolos. Porquê é que não fazem os ingredientes para um vaso, não é? Põe o substrato, vem aqui, põe o substrato, um kitzinho destes, de um ferramentas bolos, umas sementes e não sei o quê, e umas etiquetas. Não uma é coisa. Não é má de ser. Pão de rário, por exemplo. Pão de rário. E este aqui é giríssimo. Este, lá está, estas ferramentas é o jardineiro portátil. Exatamente, e para quem faz aquelas coisas pequeninas, não é? É para quem faz os vasos pequeninos, os terrários, as floreiras de varanda mais delicadas, também é uma boa opção. Exatamente, portanto eu acho... Ideias não faltam. Ideias não faltam. Então agora é vir à Viplanta, ainda falta bastante tempo para o Natal. Portanto, 24 dias, 23 dias. Exatamente, 23. Portanto ainda podem vir aqui inspirar-se. Isto aqui foi uma pequena amostra de tudo o que... Tudo a nossa ideia é que ofereçam presentes, já que têm que oferecer presentes, ofereçam presentes verdes, com significado, sustentáveis, e que as pessoas, cada vez que os utilizem, se lembrem de quem nos ofereceu. Exatamente. É, portanto, acho que... Rita, temos mais alguma coisa aqui para... Eu acho que não, eu acho que... Dizer. Basta ser criativo e espalhar o amor pelas plantas. Exatamente. E pronto, e resta-nos agradecer. Quem teve aí desse lado e desejar um bom fim de semana. E bom Natal. E bom Natal, exatamente. E bom Natal. Já podemos.